Timóteo, Timóteo, vai tomar outro, Timóteo. Essa aí ia ser mais feia ainda. Esse aí ia ser mais feio ainda. Agora, hein? Agora, hein? Matou. Matou. Vai ter que correr por dois agora. Aí, aí. Fique esperto aí, Giovanni. Você é a próxima vítima. Agora, agora, agora. Ó. Bolão, bolão. Passou.
É, Timóteo. Puxado, hein? Peneira furada. Machucar o goleiro, hein? Dá.